Recife, capitale del carnevale di strada, ma soprattutto capitale del Pernambuco, lo stato più colpito dai recenti casi di microcefalia. È in questo stato del nord-est che le autorità brasiliane hanno cominciato a correlare lo Zika virus con il numero crescente di feti con microcefalia. La relazione è definita sospetta, ma non è stata ancora comprovata scientificamente. Il governo locale ha dichiarato lo stato d'emergenza, ma la comunità medica si interroga sulle cause che avrebbero favorito la diffusione dello Zika in Pernambuco. Esisterebbero diversi fattori, secondo la dottoressa Elena Maria Leão, presidente dell'Associazione Medica del Pernambuco. E essa relação ela vai ser estudada ainda por muito tempo. Não encontramos, né, isso já está mais ou menos estabelecido nos outros estados, essa relação tão estreita entre o Zika vírus e a microcefalia. Houve muitos boatos sobre vacinas, que causas externas. Eu acho que vamos ter que estudar de forma muito responsável para a gente pensar se houve alguma associação do vírus com outro vírus, se houve uma mutação nesse vírus, se ele sofreu alguma mutação genética no nosso estado. Só que o que sabemos é que, de fato, a Zika e as outras doenças vieram após a Copa do Mundo. Né? Isso tem também alguns relatos de que até então a gente não tinha nenhum caso relatado de forma tão importante. Dall'ottobre 2015 al febbraio 2016, in Pernambuco sono stati registrati 209 casi di microcefalia su 583 in tutto il paese. L'Organizzazione Mondiale della Sanità ha definito lo Zika virus come un'emergenza internazionale di salute pubblica. La microcefalia, come è noto, causa importanti disagi nei neonati. In Brasile si comincia a studiare un protocollo per offrirgli un'assistenza adeguata. Ne parla la dottoressa Regina Elena Fornari Schuere, presidente dell'Associazione Brasiliana di Medicina Fisica e Riabilitazione, in prima linea contro lo Zika. Beh, toda criança que nasce de uma mãe que durante a gravidez teve febre, manchas vermelhas na pele e coceira, provavelmente ela não teve dengue. Essa mãe teve uma contaminação por Zika vírus. Dessas crianças, muitas podem nascer microcéfalas, ou seja, com um crânio pequeno, com alterações e calcificações no cérebro. Muitas podem também ter artrogripose, que são alterações nos membros inferiores e membros superiores. Essas crianças, elas devem ser acompanhadas no primeiro ano de vida, avaliando o desenvolvimento neuropsicomotor das mesmas. E vão precisar de um tratamento global, com médicos, fisioterapeutas, terapeutas ocupacionais. Muitas vão ter problema de deglutição e alimentação, então elas precisam de fonoaudiólogos. Muitas vão precisar usar sonda, porque elas, mesmo com o tratamento fonoaudiólogo, elas não vão conseguir deglutir. L'elevato numero di casi di microcefalia ha riacceso il dibattito sull'opportunità dell'aborto, considerato illegale in Brasile. Recentemente Papa Francesco, interrogato sulla questione, ha lasciato intendere che la contraccezione è da ritenersi migliore rispetto all'aborto. L'opinione pubblica brasiliana è fortemente divisa, come dimostrano le testimonianze di Manuela Toscana Fetoso, pediatra al nono mese di gravidanza, e di padre Romeo, da 53 anni, parroco della chiesa di Nossa Signora do Rosario. Eu acredito que cabe ao Estado dar o suporte à mulher que decide isso, entendeu? Se a mulher decide fazer, ela vai fazer. Então a diferença é que a mulher que tem dinheiro vai fazer pagar e não vai morrer. A mulher que não tem dinheiro vai fazer clandestino e vai morrer. Infelizmente essa é a realidade. Isso não acho legal não. Eu não acho justo, não acho correto, porém eu compreendo um lado do Estado. O Estado não faz a parte dele, a mulher que não tem que engravidar, isso não é justo. Porque tem mulher que já está com 30,
38, 39 anos, como eu tenho algumas amigas, que acham que já estão passando da idade para engravidar e fica com medo de adiar. Eu acho que é um dever do Estado erradicar o AIDS, entendeu? Primeiro de tudo. A ONU não tem poder nenhum sobre a pessoa humana. Não tem poder nenhum. Ninguém tem poder sobre a pessoa humana. E a criança do dentro da terra já é uma pessoa, tem corpo, alma, como nós temos, tem direito a ter vida. Eu impressiono o mundo, não concordo de jeito nenhum. É uma loucura dessas pessoas que decidem. Certamente não tem fé, certamente não acreditam em Deus e querem transformar o mundo em um mundo materialista, onde um homem viver ou não viver não vale nada. Prevenzione, cura e aborto. La microcefalia sta sollevando questioni importanti anche a livello sociale. Un dibattito che parte dal Pernambuco e si estende a tutto il Brasile.